battle commences in 10 seconds. Tá vendo o chat ali, né? Não tem o hoje. Vamos The Lost Vikings, é. Tipo isso. Se eu morrer uma vez, ele vai falar, nossa, ele não sabe jogar de viking. Se eu morrer uma vez. Eu só preciso morrer uma vez pra ele falar que eu não sei jogar. Vamos parar, nega, de pegar XP ali, ó. Não vai pegar XP, não vai pegar XP. Tô pegando XP e ele não sabe, tá vendo? Ele não sabe ainda. Mas tudo bem. Ele vai pegar uns stacks aqui no gordo. Olha lá. Ele acha que eu não tô pegando XP, tá vendo? Mas tudo bem. Ele não precisa achar nada. Eu tô pegando XP aqui. Valeu. Olha lá, mais um stack no gordo. É, aqui eu não posso fazer muita coisa. Tá, eu tô ligado. Calma, tio. Respira. Caralho, velho. Calma. A nega tá aqui em cima? Tá. Ali. Cara, o time adversário tá drogadado. Olha, tem 5 nego aqui, velho. Cara, tá ótimo o jogo até agora. É só, se os negros continuarem assim, vai dar beleza, gente. Só não precisava ter morrido todo mundo, né? Mas tá bom. Engano, velho. Não entendo, velho. Tipo, calma. O nego tá indo lá pra cima. Falou. Pam, parabam, parabam, pam, pam. Bem, eles vão empurrar o bot, porque tem dois aqui. Hello! Parabam, vamos colocar o Eric ali embaixo. Boa, Joe. Ele quer muito completar a quest em mim.
save. Let's get lost. The Raven Lord will fall before me. Bang, para bang, para bang, pam, pam. Cara, eles querem muito matar os Vikings, mano. What the fuck, mano? Só que a gente tá separado, que não é uma boa. Não é muito bueno. Sai, gordo. Ah, não é muito boa. Tá vendo? De novo, o único momento que a gente separou, a gente perdeu a treta. Ops. Ó o Eric! Ó o Eric! Ó o Eric! Dando um pau! Ó o Eric! Ó o Eric! Ó o Eric! Ah! Ah! Não acredito! O Eric tava dando um pau, velho! Gente! Eu não tô conseguindo ler o chat porque tá difícil, tá? Quando eu tô jogando de Viking já é difícil ler o chat normal. Com Viking, então, vocês entendem, né? Me desculpam. Hello! Hey, good omen. Pior que eu peguei ainda. Trouxa! Ah não, gordo, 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 não, gordo! Bate nessa nega aqui, vem. Eric. Não, Eric, não! Caraca, o nego jogou eu lá dentro, velho. Nossa, olha o tamanho desse creep, cara. Oi. Ah, não. Foi o Eric que matou. Não foi aquele negócio, não, velho. Mata, mata. Não, Eric, não. Pegar isso aqui, né? Pam, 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 pam. Olha lá, olha o Eric. Eric. Mata. Eric. O gordo empurra pra caralho. Acho que o gordo vai chegar estunando. Play! Cara, o gordo vai ficar aqui porque eu quero tunar esses bichos aqui. Mais um aqui. Não, gordo. Gordo! Boa, gordo, caceta. Recupera o HP aí, gordo, pelo amor de Deus. Nossa, Varian Fúria. Engraçado, velho. Deixa que eu pego. Fica tranquilo. Fica de boa. Cara, o gordo pega, tá tranquilo. O cara não confia no gordo, mano. Ó o gordo. Sem só. Ó o gordo. Matei! Ah! Ó o gordo, já tem um stun aqui, ó. Matou outro aqui, ó. Ó o gordo. Regaçando. Ó o gordo chamando atenção. Ó o gordo. Play. Ó o gordinho, play, slow, matou, ó lá, ó o gordo, olha o gordo, zone no healer, olha o gordo, olha esse,
Não! Guys, it's not about the pig, it's about the king. You play well around Vikings. Good job. Não se esqueçam de se inscreverem e olharem também os outros vídeos no canal. Aqui embaixo estão minhas redes sociais e o apoio de vocês é muito importante. Deixem nos comentários o que vocês querem ver, o que vocês estão gostando de ver e se vocês gostaram. Ok? Falou!